Bom, Céu, a gente está aqui para mostrar por que que a Terra é plana. A gente vai combinar que se a Terra não fosse plana, as bolinhas estariam se mexendo, já que a gente estaria numa superfície curvada, certo? Que respeita todas as funções C3, R3, e seria uma superfície ordenada, coordenada, e a gente conseguiria aplicar o teorema de Gauss para calcular o fluxo dela. E já que a bolinha só se mexe quando eu mexo nela, a Terra é plana.